Nossa, cheguei com tanta fome que quase que eu esqueci de filmar meu almoço. Vocês viram que eu filmei ele meio pela metade, né? Porque eu corri pra pegar a câmera que eu tinha esquecido de filmar meu almoço. Eu comi maminha com óleo de coco, feito no óleo de coco. E couve-flor, aquele couve-flor eu faço na manteiga. Muita gente pergunta porque ele fica com uma cara ótima e realmente fica maravilhoso. Eu faço brócolis e couve-flor. Aí eu ensinei pra Su, aí ela já sabe agora fazer. Então, o que é que teremos nesse final de semana? Hoje à noite eu vou jantar num restaurante muito legal, que eu acho que será um vídeo à parte. Porque é tipo um restaurante de menu degustação, sabe? Então eu quero fazer ele bem, assim, um vídeo bem legal, acho que vai ser só dele. E aí meio que vai pular essa parte do vlog. Mas amanhã tem resenha fantasy e domingo tem Dia dos Pais. Então tem várias coisas legais pra mostrar. E é isso, presente do meu pai tá ali, ó. Opa, aqui, da Adidas. E vou mostrando pra vocês o que eu vou fazer hoje. Eu sempre almoço essa hora, tá, gente? Eu só tomo café e almoço mesmo, não tenho fome no lanche. E são. Vai dar 2 horas da tarde agora. Apareci, estou aqui no pátio. Vim buscar um xilitol que eu ganhei de presente da SNC. Muito obrigada. Xilitol, a gente dá muito valor, gente. Fazendo a Marcela, pegar um cupo pro final de semana e um bolo de cacau. E agora eu vou lá numa loja conversar com a mulher. Já tô em casa e queria compartilhar isso aqui que eu comprei. Esse aqui é o da mamãe, o meu tá guardado. Isso é um cup brownie. São pedaços de brownie com recheio. Esse aqui é de leite ninho, no caso. E sorvete. Cara, é a melhor coisa do mundo. É de um trailer de doce aqui da minha cidade, da. Peraí. É do trailer da Bianca, minha boca tá suja, que eu comi metade do meu. E hoje é o último dia do trailer. E aí eu fui lá comprar. Pra me despedir. Ela vai fechar o trailer. E aí só vai ficar, tipo, fazendo encomenda de bolo e tal, em casa. Não vai ter mais essas coisas. Aí eu fui lá, comprei um. Eu pedi um de Oreo com leite ninho. Depois, quando eu for comer o resto, eu mostro pra vocês como que é. Mas ainda nem vou ter comido agora, porque vai dar 6 horas. Mas eu acho que daqui a pouco vai me dar fome. Quer dizer, daqui a pouco não, né? Eu só vou jantar 9 horas. Só pra me dar fome 9 horas, tá bom? É isso. Oi! Deixa eu dar pausa aqui em Grace. Eu tô indo jantar num restaurante bem diferente. É o Bistrô Chef Jorge. Provavelmente quando esse vlog for lá, vocês já vão ter assistido o vídeo que eu vou fazer lá. Que é um restaurante de menu degustação. Ele é gastrônomo, formado e tal. E aí lá funciona assim, é um cardápio por mês, enfim. Eu já vou ter explicado no próximo vídeo, vocês já vão ter visto, então eu vou pular essa parte do vlog. Senão vai ficar repetitivo, eu vou só mostrar meu look, tá bom? Vamos lá. Look do dia, essa blusa aqui é nova, lá do Nordestão. Eu adoro blusinha assim, ombro a ombro. E aí, essa calça aqui, de lá também, que eu nunca tinha usado, gente, acredita? Ela é maravilhosa. Olha só como ela veste bem. E essa sandália aqui da sapatinho, que é uma basiquinha de duas tiras. Ó. E bolsa preta. Bem básica, só que não. Né? Então eu vou lá, não liga para aquelas roupas no fundo, sempre estão ali. Então eu vou lá jantar no restaurante que vocês já viram no outro vídeo. Eu vou deixar o link aqui e no final para vocês assistirem, tá? Hello! Voltei para o meu vlog depois de fazer um vídeo à parte, que era no bistrô que a gente foi, que vocês viram no vídeo anterior, provavelmente, que eu vou postar antes desse vlog. E a gente tá indo na casa da minha irmã agora, que hoje teve jantar lá do Dia dos Pais, só que como ela avisou em cima da hora, eu já tinha marcado esse restaurante, eu não fui. E a gente tá indo pra lá agora, são 11h15 da noite. Já em casa, deixa eu ver que horas são. A gente passou na parte, ficou lá assistindo clipes e tal. 1h18 da manhã. Adivinha? Eu dou R$ 1 pra quem adivinha o que eu vou fazer. Mentira, todo mundo vai adivinhar, gente. Que eu tô viciada? Que? Meredith, Derek. Ai, Grey's Anatomy. Quem assiste? Ai, deixa eu ir assistir Grey's Anatomy. Sei lá quantos episódios eu vou assistir até eu dormir. Amanhã tem almoço do Dia dos Pais na casa da tia Márcia. E. Eu vou mostrar para vocês tudinho, tá? Beijos, beijos, bye bye. Prontinho para ir lá para o meu almoço do Dia dos Pais na casa da tia Márcia. Adoro essa macaquinha. E eu comprei na feira da Lua em Goiânia, gente. Olha só como ela é. Deve ter sido, sei lá, uns
R$ 50, não lembro agora. Eu só belisquei mesmo, comi aqueles dois pedacinhos de picanha que eu tinha beliscado uns pedacinhos antes. E porque eu queria sobremesa, aí eu comi só carne. E, gente, vocês não têm noção do calor que tá aqui nessa cidade. Nunca mais tinha feito um céu tão azul, né? Quem tá assistindo os últimos vlogs viu que tava só nublado. E hoje tá um calor tão infernal que o banco de couro do meu carro queimou minha perna. A marcha eu quase não conseguia pegar de tão quente que tava. E agora eu vim deitar um pouquinho o som. 2h47. Depois eu tenho que ir lá na sapatinha de luxo pegar um tênis lindo de unicórnio que chegou. E ainda tenho que ir atrás de alguma coisa, um negócio aqui pra minha fantasia, porque eu vou de... É árabe, árabe, mulher do sheik e tal. Uma roupa assim, vocês vão ver mais tarde. Serei com a baia hoje da tarde, então eu nunca fiz essa delineada. Vamos lá, me se presta. Vamos lá. Tamanho dos cílios que vão aqui para os meus olhos. Olha o tamanho. Só um pouquinho. A Taryn disse que não são... É raro os olhos que dá pra usar esse aqui, né, Taryn? Uhum. E abrir o olho sem o bicho passar da sobrancelha. O cabelo tá todo arrepiado. Estou muito árabe. Look. Uau. Adorei esses cílios. Super cílios, né? Mega. Gente, tô em casa, mas vou já sair de novo que eu vou comer, que eu estou com fome. Almocei aquele pouquinho e só belisquei a sobremesa. E aí eu vou lá, estou amando essa mesa. Muito árabe, gente, esse cílio é enorme. Vou mostrar direitinho pra vocês aqui nessa luz. Não sei se dá de ver direitinho. Porque as árabes, elas usam o olho bem marcado, sabe? Porque tem até aquele negócio que vem até aqui, ó. E o lenço aqui. E a sobrancelha delas também é bem marcada. Tipo, bem escura. Entendeu? Batendo bem aqui, galera, ó. Atrás das câmeras, ela come. Sanduíche e come muito bem. Depois fala que só eu como. Olha ela. Atrás das câmeras não, porque eu mostro o que eu como. Olha aqui quem tá batendo bem, ó. Cerveja e batata frita. Ele tá comendo sozinho. Ele comeu toda a batata frita que veio no meu sanduíche, porque eu não como batata frita. Galera, ele comeu. Um problema que eu tenho que comer muito. É, ele não engorda. É o cão mesmo. Não. Macumba. Eu engordo? Engorda, tua cara que tu engorda. Mas eu corro muito toda semana. Tu come, quem engorda sou eu. E aí, gente? Olha aqui, ó. Meu caqueado aqui, eu prendi uma shocker na cabeça. Quero ver, galera. E me filma, mano. Anda. Tá filmando? Tá. Aí, galera. Os detalhes, detalhes. Fingers on the side. Girl, you look mighty fine. Won't you rub your fingers on the side? The same thing I told ya. My eyes are clear, there's no secret. I wanna know.
ones are serious. I need a clear, my best friend. Is it easy to show with the weight of the world on my shoulders? I know I told you. The game that I am playing, my love. Trying to hold my feeling, I don't know what's right. I'll find the best way of... Flamengo. Ainda tem outra aí dentro. Outra coisa. Tem outra coisa. Que? Me dá isso, foi. Que tu deu pro papai, foi? Isso aqui é o coração dele, é? É. Ah, legal. Esse é o... Explica pra Dada aí, desenho. Olha. Como é que é? Que isso aqui, me explica aqui o que é. Eu não... Lindo, e a camisa? Meu Deus do céu, neném. Botei. Almoço ficando pronto, quase 2 horas da tarde, porque o povo gosta de tomar café à tarde, né? Nessa casa. E eu ainda estou em jejum. Olha, cadê a picanha? Já se foi? Oi, oi, oi. Não gosta de picanha. Já parece. Quer arroz, cara? O bolo tá bom, ó. Ele bem, tá bem molhadinho tá assim. Bem, parece uma torta. Ah, tá com cara de torta. É. Top, ó. Muito gostoso esse bolo. A gente deu um bocadinho. Eu desejei um bocadinho dos pais, não foi, meu filho? Falou? Uhum. Um monte de presente que ele deu. Não foi, meu filho? Lindo. Olha só. Trouxe sorvete de leite ninho pra mim e pro Del. Uhum. Com licença, Meg, você me dá licença? Ó, a pose dessa cachorra, vê se eu aguento é essas pernas reganhadas dela. Como é que ela fica? Ela vai te morder. Vai me morder, morte. Nojenta. Se tu me morder, Meg. Olha. Olha a cara dela de mal. Olha o dente torto. Ai. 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 Tu te orienta pra esse sorvete de leite ninho. Eu vou comer com uns pedacinhos de bolo e o Del vai comer com Nutella. Gente, me julguem, mas eu não gosto de Nutella. Na verdade, eu odeio Nutella, acho podre. Todo mundo se lembra dos pontos de... Tá falando com quem? Chef. E aí, conseguiu pedir a pizza? Consegui. Pediu de quê? Eu pedi calabresa. Ah. Yeah. Cadê a tua carteira? Cadê a tua carteira? E a tua, essa carteira? É. Ah, tu pediu de calabresa, de que mais? De frango. De frango. Ai, a minha mãe, a minha mãe. É isso mesmo, pô. Você... Hold me close till I get up. Time is barely on our side. Assim, oi pessoal. Oi pessoal. Esse é o final do vlog. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham gostado. De acompanhar. De acompanhar. O final de semana da Dinda. O final de semana da Dinda. Não esqueçam de curtir. Não esqueçam de curtir. De comentar. De comentar. E de se inscrever no canal. E de se inscrever no canal e também em toda a diversão. Isso e mesmo.